tal protocolo, consciente da globalização atual e em onde as empresas necessitam de se relacionar no meio onde se inserem, utilizando essa ferramenta profissional como o protocolo nas suas várias ações, do oficial, o autárquico, no desporto, nas empresas e também nos relacionamentos com os órgãos de comunicação social, decidiu organizar o primeiro encontro profissional de protocolo aqui em Lisboa, na Escola Superior de Educação João de Deus, reunindo para o efeito um lote de primeiríssima qualidade de oradores, cada um especialista na sua área. Consideramos que o protocolo tem um papel muito importante nesta relação interpessoal, mas também na relação entre as pessoas com as organizações, as pessoas com as empresas, as pessoas com os diversos organismos do Estado, quer a nível central, quer a nível regional. É por isso que a Escola Superior de Educação João de Deus apadrinhou esta ideia de colaborar com o Portugal Protocolo, no sentido de poder ajudar os diversos profissionais a melhor poderem relacionar, quer com as outras empresas, quer uns com os outros. Efetivamente, o protocolo é uma ferramenta extremamente importante na comunicação, nomeadamente na comunicação empresarial, uma vez que se reveste de um caráter, às vezes com algum formato que nem sempre as empresas ou os gestores sabem adotar. E quer nos vários intervenientes nas relações comerciais e empresariais, a montante ou a jusante, é importante atender a determinados aspectos que o protocolo tem em consideração, nomeadamente formatos de apresentações, a forma de estar com as pessoas e de sentar, ter em consideração algumas culturas e alguns aspectos culturais que muitas vezes são fundamentais nas relações de negócios. Durante este workshop, durante este seminário, houve, portanto, oportunidade de analisar qual o comportamento dos média com as empresas, para que as empresas saibam melhor relacionar-se com os média. É importante porque é óbvio que se as empresas precisam dos média, também os média precisam, ao fim e ao cabo, das empresas. Não só para alimentar o seu income através da publicidade, mas sobretudo, e foi isso que aqui foi tratado, para que as empresas possam fornecer matéria-prima noticiosa da qual, ao fim e ao cabo, os jornais, as rádios e as televisões acabam por beneficiar. O que venho aqui basicamente falar é da comunicação institucional que a rádio faz com organismos como o Hot Club de Portugal, porque somos muito virados para o jazz, ou como o Instituto Franco-Português ou o Centro Cultural de Belém, para mencionar três que têm a ver com cultura, porque a rádio também tem muito a ver com isso. Por um lado, a comunicação que se estabelece com eles, por outro lado, a comunicação que a rádio pretende que saia cá para fora e que publicita, no fundo, os programas, a grelha, o que quer que seja que nós queramos divulgar sobre a estação. E aí recorremos a uma agência de comunicação e aí também a importância do protocolo, digamos, nestas duas vertentes varia muito, mas é obviamente muito importante. Tudo que seja uma oportunidade para transmitir a pessoas que têm que organizar eventos, que têm que gerir eventos, estas noções e noções sobretudo práticas e eficazes, parece muito importante. E penso, portanto, que o Portugal Protocolo fez muito bem em organizar este encontro. Em outras iniciativas tenho participado, mas este é um primeiro encontro, ao que me dizem, de vários que seguramente atingirão este objetivo de transmitir esta mensagem de que isto não é complicado, isto é fácil, isto é, sobretudo, útil. Isto, o protocolo e as regras do protocolo dirigem-se a uma organização eficaz e com qualidade e que projete a imagem que qualquer ato público, qualquer ato solene deve transmitir.